Ô meu! Tá livre? Sim, senhor. Aqui tá meio quente. Meio? Se eu tivesse um ar, você acha que eu ia estar nesse inferno aqui? É o trânsito que tá parado. E eu num forno de micro-ondas. Pode ficar com o troco. Olha aqui, ó. Eu não quero ter o dinheiro, viu? Eu tô sem ar-condicionado, hein? Ai, tudo bem, moço. Ai, que calor, hein? Esse pacote é teu? Eu tenho que devolver. O certo é eu devolver. E achado não é roubado. Quem perdeu é relaxado.